Seja bem-vindo, bem-vinda ao Pré-Calouro da UEA. A aula de hoje vai falar ou continuar a falar de romantismo. Recorde comigo. Nós já tivemos o romantismo poesia, a poesia do Gonçalves de Magalhães, do Gonçalves Dias, do Alves de Azevedo, do Fagundes Varela, do Casimiro de Abreu, do Junqueira Freire e do Castro Alves. Na aula passada falamos do romantismo prosa. Discutimos a prosa do Joaquim Manel de Macedo, a Moreninha, a prosa do Bernardo Guimarães, a Escrava Isaura e até a prosa do José de Alencar com a obra Senhora. Hoje continuaremos com a prosa romântica, é a prosa romântica 2, e falaremos de mais obras do Alencar e de outros autores. Vamos falar sobre a obra mais importante do José de Alencar, o Guarani, considerada a obra máxima do autor. Comecemos com personagens. Olha, o livro conta a história de Dom Antônio de Maris, um colonizador que veio de Portugal para o Brasil, muito rico, e instalou-se naquela região do Rio de Janeiro. Falar do herói, né, chama-se Peri, é um índio, né, tá? falar da heroína da história, a Cecília, que vai se envolver com o Peri, mulher branca, o autor então tenta mostrar essa aproximação entre o índio e o branco. E o vilão da história, chamado Loredano, ex-padre, um típico vilão do romantismo, com todas aquelas características do mal. Agora que você conhece as personagens de Guarani, eu quero dar destaque para algumas ações do herói, do Peri, que são ações típicas de herói do cinema ou das histórias em quadrinho. A primeira delas é o herói capaz de segurar uma rocha, mas não é uma pedra qualquer, é uma rocha grande mesmo, que ia deslizar montanha abaixo, e tudo indica que mataria a Cecília, né, que é a heroína da história. É assim que se dá a aproximação do Peri com a família do Dom Antônio de Maris. Ele é capaz de segurar aquela rocha, o autor não exagera muito. Segurá-la por algum tempo até que a Cecília esteja protegida e pronto, ali em sinal de agradecimento, o Dom Antônio admite a amizade com o Peri. Era uma espécie de rivalidade. A família do Dom Antônio incompatibilizou-se com os índios da região. A segunda ação digna de nota é que o Peri é capaz de capturar uma onça viva só para agradar. A quase namorada, não era bem o um namoro, era uma espécie de afinidade entre o índio e a Cecília. Pois bem, a Cecília viu a pele de uma onça servindo de quadro numa parede, uma onça pintada, e ela então desejou conhecer o animal vivo. O Peri então não contou a história, entrou na selva, capturou uma onça viva e trouxe para mostrar a Cecília. Olha, pensemos na beleza da cena, mas pensemos também no exagero que faz parte do romantismo. Claro que os índios não têm essa coragem, esse né, destemor de capturar uma onça viva. Dizem até que andando pela selva, você sabe que ali passou o índio correndo com medo de uma onça, porque ele, ali na altura das nádegas, você vai vendo as folhas, o mato, né, tá? todo melado de merda. Naturalmente, porque passou o índio correndo amedrontado com uma onça vindo atrás. E, é, é, quebrando um pouco essa lógica, o Alencar imagina um índio capaz de enfrentar uma onça, capturá-la viva e mostrar a quase namorada. Outra cena do livro digna de nota é quando o Peri, agora sozinho com a Cecília, porque houve uma explosão na Casa Grande, todos morreram. O autor faz de propósito, agora estão só os dois na selva. E o Peri nota que vem uma enchente, não uma enchente qualquer. O autor fala de um descontrole lá nas nascentes do rio Paraíba e vem água que, segundo o autor, vai inundar toda aquela região. Para você ter uma ideia dessa proporção, dá a impressão de que o Rio de Janeiro todo vai ficar debaixo d'água. O Peri então resolve correr na selva, naturalmente levando a Cecília nos braços, e ele está à procura do local mais alto, naturalmente um local que possa abrigá-lo da enchente. Essa cena também é digna de nota. E a última cena do livro é exatamente como termina o romance O Guarani. Veio a água, a enchente, o Peri conseguiu abrigar-se nas palhas de uma palmeira. Olha o heroísmo. Camarada subiu numa palmeira, levando a Cecília. O autor, para não exagerar muito, disse que havia um cipó que facilitou essa ascensão, essa subida. E ali a palmeira tinha palhas tão largas que os dois se abrigaram na palha e ficaram esperando o resultado da enchente. A água veio, ameaçou derrubar a palmeira, mas não derrubou. Foi subindo, subindo e não demorou muito, tocou as palhas da palmeira. Ali o Peri entendeu que ele tinha que fazer alguma coisa, porque senão os dois seriam levados pela correnteza. E aí veio a ideia maluca, mas muito comum para a literatura romântica, que era mergulhar, fazer do cipó uma espécie de apoio, né, de alavanca, e arrancar a palmeira. Olha, imagine comigo, parece que tratou no arranca-palmeira, parece que tem as raízes muito espalhadas, muito fixas no solo. E não dá para arrancá-la com facilidade. Mas acredite, não foi da primeira tentativa, nem da segunda, mas na terceira vez em que o Peri mergulhou, ele conseguiu arrancar a palmeira. E como toda obra da literatura que se preza, a palmeira não caiu, quer dizer, não, não, não tombou, ela ficou mesmo na vertical. O Peri voltou para as folhas, para as palhas da palmeira, abrigou-se ao lado da Cecília. A correnteza arrastou Palmeira com os dois até sumir no horizonte. É exatamente assim que o Alencar termina o livro Guarani, não mostrando nenhuma cena íntima entre os dois, entre o índio e a portuguesa. Sabe que, o que ele quer com esse final? Mostrar apenas a aproximação entre o elemento indígena e o elemento português porque ele quer depois escrever uma obra inteira, como escreveu Iracema, para mostrar a fusão dos dois povos. Vamos falar de Iracema do José de Alencar. Numa escala de importância, primeiro é o Guarani e depois Iracema. Como convém a quem vai fazer prova de vestibular, a primeira preocupação é com o cenário. Consegue lembrar o cenário de Iracema? São as praias e os mares do Ceará. Não é o Ceará sertão, mas é o Ceará litoral. Depois do cenário, é bom que você lembre personagens. É a história do colonizador português chamado Martim. A obra tem um fundo histórico. Dizem que, de verdade, o primeiro colonizador que chegou àquela região do Ceará foi o Martim Afonso Moreno. E a Iracema, que é a heroína. A Índia, que tinha lábios de mel, que corria mais que uma ema. A Índia que tem realmente características especiais. Há o pai da Iracema, né, o Araquém, símbolo da autoridade na tribo. Há o Irapuã, que é o índio, é uma espécie de vilão da história, porque ele é pretendente à mão de Iracema, quer casar-se com ela, e ele enxerga no elemento, no elemento branco, né, no matinho, no português, uma espécie de empecilho. É interessante notar como o Alencar caracteriza a heroína da história. A própria palavra Iracema, invenção do Alencar, do Tupi Guarani, significa lábios de mel. Então ele começa dizendo que ela é virgem e dizendo que ela é a virgem dos lábios de mel, porque o próprio nome significa isso. Depois ele diz que ela corre mais que uma ema. Agora imagine se estivesse viva hoje. Ela ganharia medalha em qualquer competição. Depois diz exageradamente que ela tem hálito perfumado. Imaginemos uma Índia que nunca escovou os dentes, mas tinha hálito perfumado. Essas características ou esses traços de exagero, olhando de hoje, parecem até defeitos para a literatura. Mas acredite, são qualidades porque a própria época romântica primava pela descrição exagerada, primava pela fantasia, pelo sonho e o romântico não tem equilíbrio. Portanto, as personagens elas ou são demasiadamente perfeitas ou são demasiadamente imperfeitas. Se nós olharmos as qualidades da Iracema, são todas as qualidades superiores do ser humano, nenhum defeito. <laughs> Vamos testar como andam os seus conhecimentos? Vamos ver uma questão que já caiu numa prova de vestibular. Olha uma questão da USP e propõe O índio em alguns romances de José de Alencar, como Iracema e Ubirajara, é E na letra A é retratado com objetividade, numa perspectiva rigorosa e científica. Nós sabemos que não, que o índio do Alencar é uma espécie de fantasia do autor. Na letra B de bola, que ele é idealizado sob o pano de fundo da natureza, do qual é o herói épico. Perfeita, né? A letra B de bola. É essa visão que você deve ter da literatura e, principalmente, da literatura feita pelo Alencar. Na letra C, pretexto episódico para a descrição da natureza. É claro que o Alencar valoriza a natureza, mas ele coloca o índio em primeiro plano e não a natureza. Na letra D, visto com o desprezo do branco preconceituoso, que eu considero inferior. Também não há isso, porque nas obras do Alencar, quem aparece em condição inferior ao índio é o elemento português. E na letra E, representado como um primitivo feroz e de maus instintos. Também não. O índio do Alencar é superior ao branco, ele tem todas as qualidades superiores do ser humano, como você já percebeu. Nas características do Peri, que é herói de Guarani, e nas características de Iracema, que é a heroína do próprio livro Iracema. Você sabe que o romance romântico é dividido em romance urbano, em que brilhou o Alencar, o Joaquim Manuel de Macedo, mas temos também o romance regionalista. E sabe quem é o camarada que mais brilhou nesse tipo de literatura foi o Visconde de Tourné com a obra Inocência. Portanto, vale a pena você estudar um pouquinho a vida e a obra do autor. Primeiro entenda que ele é romancista regionalista, não fez romance urbano. Depois é interessante lembrar que ele participou da Guerra do Paraguai e dizem até que foi naquele último episódio da Guerra do Paraguai. E nasceu a inspiração para escrever o Romance Inocência. Exatamente porque participou da guerra e o episódio foi no Sertão de Mato Grosso, é que o cenário que ele vai retratar no livro Inocência é o Sertão de Mato Grosso. E a obra máxima do autor, Inocência. Apesar de escrever outros livros, nenhuma outra obra do Visconde Touné ganhou tanta importância quanto o Romance Inocência. Vamos falar de inocência, a obra máxima do Visconde de Touné. Comecemos pelo cenário. É o interior do Mato Grosso. Uma curiosidade: o autor vivia no Rio de Janeiro. Por que, que escolheu o sertão de Mato Grosso para contar uma história de amor? Dizem que foi por influência do último episódio da Guerra do Paraguai, do qual o autor participou. Pois bem, o, a heroína da história chama-se Inocência, é quem dá título à obra. Uma sertaneja de beleza deslumbrante que vivia isolada do resto da civilização, protegida pelo pai, um pequeno fazendeiro no interior de Mato Grosso. O Pereira, então, é aquele camarada que defende a honra da filha e é capaz de matar se alguém que não é da família aproximar-se da Inocência. Tem o Tico, né, que é um anão. Essa história é muito interessante, porque o Pereira, quando encontrou o Tico, pensou até que era uma criança abandonada à beira de uma estrada. Quando levou para casa, descobriu que não era tão criança assim, era até adulto, mas ficou ali ao lado da família, criado junto com a inocência como se fosse um filho, né? Filho do Pereira, irmão da inocência. E tem o herói da história, o Dr. Cirino, que o doutor não tem nada. Ele era da cidade, estudou farmácia, né, embrinhou-se pelo interior do Mato Grosso, fingindo-se de médico, e não é que ficou famoso. Às vezes curava, às vezes matava, mas parece que as curas superaram as mortes e ele terminou ficando famoso como doutor Cirino. O bandido da história, o vilão, chama-se Manecão, assusta um pouco, é um nome aumentativo e é o camarada que vai matar o herói. A história termina em tragédia porque o Cirino e a inocência se apaixonam, mas contra o amor dos dois está tanto Pereira, o pai da inocência, quanto o noivo, né, o manecão, e a história vai terminar em tragédia. E para fantasiar um pouco, para animar um pouco a história, ainda tem um alemão, o Meyer, que é um colecionador de borboletas, ele era entomologista. Andava pelo sertão colecionando, né, pesquisando borboletas, catalogando-as. E foi em homenagem à Inocência que ele descobriu uma espécie desconhecida, ficou muito feliz, tem uma participação bem interessante na história, o alemão Meyer. Vamos falar da vida e da obra do Franklin Tavro, um dos autores importantes do regionalismo romântico. Acho que o primeiro detalhe sobre ele é que é escritor regionalista. Ele tentou, na época, fazer uma literatura voltada para o Nordeste. Na época, falava-se literatura do Norte, tanto é que ele criou uma espécie de movimento na época, que não foi muito adiante, intitulado Literatura do Norte, tentando sensibilizar. Talentos da época para escrever histórias ambientadas fora daquele eixo do Rio de Janeiro e de São Paulo ou fora do eixo do sul do Brasil. Ele fez críticas severas ao José de Alencar por conta do regionalismo, acusando Alencar de um regionalismo falso, de um regionalismo fantasioso que não se apegava às características reais do ambiente. A tentativa de uma literatura voltada para o Nordeste ficou apenas na tentativa. Por quê? Porque a verdadeira literatura valorizando o Nordeste só aconteceu no modernismo a partir de 1928 com a obra Bagaceira do José Américo de Almeida. A obra máxima do Franklin Tavra chama-se o Cabileira, um romance ambientado no sertão nordestino. A temática é interessante, é o banditismo naquela mesma linha do lampião. Para você ter uma ideia, o lampião é um bandido mais recente. Muitos conhecem histórias do lampião. O cabileiro é um bandido folclórico, mais antigo, né? Dizem que foi o primeiro a aterrorizar o Nordeste, formar um bando com muitos homens e sair matando e assaltando pelo interior. Ele faz parte até do folclore brasileiro, por isso o autor tenta contar uma história verídica. Ele fez críticas ao Alencar dizendo que o Alencar fantasiava as suas histórias e ele não escreveu uma história baseado ou pautado na realidade. Na verdade, quando você vai ler o livro, tem muita fantasia e aquilo que deveria ser uma biografia para contar com mais realidade a vida do Cabeleira, termina mesmo sendo uma história de amor com final trágico. Em que sentido? O Cabileira virou Cabileira por influência do pai, o José Gomes, que queria, queria transferir a sua vocação de bandido para o filho. A mãe, então, era religiosa e tentou dar uma educação do bem, uma educação voltada para a bondade. Mas os, os ensinamentos do pai para o filho, ainda criança, eram todos voltados para o mal. Predominou a vontade do pai. E o camarada, ali com seus 13, 14 anos de idade, já matou a primeira pessoa e, depois, incentivado pelo pai, essa escala foi cada vez mais crescente até que ele virou um bandido perseguido pela polícia em todo o Nordeste. Bem, o caso de amor nasce na infância ainda, né? José Gomes e Luizinha são namorados de infância. Depois, os dois se afastam por conta da vida de crimes que o camarada seguiu. No futuro, depois que ele já está perseguido pela polícia, os dois se reencontram. A polícia, então, praticamente acaba com o bando do Cabeleira, ele se vê isolado, sozinho com a Luizinha, ela morre e, naturalmente, o bandido é capturado. Para você ter uma ideia, ele era tão tão perseguido e tão famoso que marcaram uma data solene para o seu enforcamento no Largo das Cinco Pontas. Em Recife. E ali, numa cerimônia popular, muita gente, vendo Cabeleira ser enforcado, deram a palavra para que ele se despedisse da vida e do povo, e ele então contou resumidamente a sua história: que só matou porque foi orientado desde criança para matar. Mas compreendeu que aquela vida de crimes era ruim, era errada, era pecado, infelizmente a sociedade não acreditava na sua inocência. Bom, antes que ele convencesse todo mundo, foi enforcado e naquela mesma hora, naquele mesmo momento em que a mãe, a Joana, viu o filho pendurado numa corda, ela também sofreu um ataque do coração e morreu. Então, essa história termina em tragédia. Primeiro morre a Luizinha no enforcamento, né? Foi o enforcamento, na verdade, foi do cabileira, do pai do cabileira e do comparsa do cabileira, que era o um bandido chamado Teodósio, e a mãe então deu teve um ataque do coração no momento do enforcamento e morreu, portanto a história termina com essa tragédia total. Manuel Antônio de Almeida é o último romancista do romantismo, muitos o consideram de transição entre o romantismo e o realismo. Ele era jornalista, e resolveu produzir uma obra dentro daquela temática do romance social urbano. Mas ele teve uma ideia novíssima. Em vez de ambientar a sua história no centro do Rio de Janeiro ou no seio da sociedade rica, ele resolveu contar uma história destacando o morro carioca, destacando o subúrbio e aquelas pessoas humildes que não fizeram parte de nenhuma outra obra da literatura romântica. Um outro detalhe muito importante do autor foi ter a ideia de escrever uma história de humor. Em vez de uma história séria, para todo mundo levar a sério, uma história mais na linha burlesca, mais na linha do humor. Estava inaugurada então a literatura picaresca, um viés da literatura espanhola, que você deve lembrar muito bem. Tem como maior representante o Miguel de Cervantes, né, com a obra Dom Quixote de La Mancha. E aqui no Brasil começava então uma literatura novíssima nessa linha do viés humorístico. Para você ter uma ideia, o Leonardo, que é o herói da história, é um anti-herói, quer dizer, é um herói que não tem aquelas características tradicionais do herói romântico, ele está mais para bandido do que para herói. Outro detalhe curioso é que a primeira tentativa de retratar na literatura a malandragem principalmente a malandragem carioca, a malandragem do subúrbio do Rio de Janeiro. Vamos conhecer alguns detalhes curiosos sobre a vida do Manuel Antônio de Almeida. Você sabia que ele ajudou o Machado de Assis? Ele era diretor da Tipografia Nacional e o Machado apareceu ali para ser aprendiz de tipógrafo. Logo foram contar o diretor que o aprendiz, em vez de trabalhar, gastava o tempo na repartição lendo. Os dois então tiveram uma conversa, e não é que ali o Machado de Assis provou para o Manuel Antônio de Almeida que ele, Machado, era muito bom em língua portuguesa? E aí foi promovido a revisor, e dizem que foi o empurrão inicial para que o Machado de Assis começasse a escrever. Outra curiosidade sobre a vida do autor é que ele fez a primeira tentativa de literatura humorística no Brasil. Criou o primeiro malandro que é o Leonardo. Outro detalhe, ele fez crítica ao Rio Colonial. E por último, colocou no romance aquilo que praticamente nenhum autor da época fez as camadas populares, as classes inferiores do Rio de Janeiro. Vamos falar da obra Memória de um Sargento de Milícias. Comecemos pelo cenário. Você já deduziu que é o Rio de Janeiro, mas não o centro da cidade ou o local onde vive a alta burguesia. É o morro carioca, é o subúrbio. Falemos de personagens, comecemos pelo Leonardo, que é o herói, uma espécie de anti-herói, porque o camarada não é que ele fizesse o mal, não é bandido, não é vilão, mas ele vivia na malandragem e, de certo modo, não tem aquelas características tradicionais do herói do romantismo. O Leonardo Pataca é o pai do herói e a mãe é a Maria Hortaliça. Olha a origem dos dois. O Leonardo Pataca é soldado, a Maria Hortaliça. O autor diz que ela era uma espécie de quitandeira que fazia comida para vender, para sobreviver. E os dois foram morar juntos assim que chegaram de Portugal para o Brasil. E não demorou muito, a Maria Hortaliça começou a trair o Leonardo Pataca. Portanto... A, a, a linha da história é uma linha de valorizar essas relações no subúrbio sempre umas relações que tendem para o humor e não para o lado sério da vida tem também a Luizinha que é a heroína uma espécie de namorada do herói mas uma namorada bem interessante que ali no primeiro contato entre os dois não houve muita afinidade o interesse era mais financeiro e a heroína até se casou com um outro camarada chamado José Manuel, e só então, depois que ficou viúva, é que o romance entre os dois vingou de verdade. Olha como aquela lógica de conhecer a moça, namorá-la durante um longo tempo, o período de noivado e finalmente o casamento, não é o que acontece na obra Memória de um Sargento de Milícias, porque no primeiro contato com a Luizinha, o herói considerou-a muito ingênua, muito tímida. Ela então casou-se com outro homem, e só depois de viúva é que o romance realmente decolou e termina os dois se ajustando. E principalmente porque ela, Luizinha, era herdeira de uma fortuna, e isso chamou a atenção tanto do herói quanto daqueles que protegiam o herói. O livro também dá destaque para a Vidinha. Como o próprio nome diz, mulher da vida, era amante do Leonardo, onde ele conseguia passar algum tempo quando estava fugindo do Major Vidigal. E o padrinho é uma espécie de protetor do herói, tratado no livro inteiro como padrinho, você não sabe o nome do camarada. E um destaque especial para o Major Vidigal, que era uma espécie de autoridade maior do Rio de Janeiro, e o objetivo número um do Major é prender o Leonardo. Leonardo vai aprontando umas e outras, mas nunca crimes né, de, de, que, que merecessem uma, uma, uma punição mais rígida. Era mais o crime mesmo de enganar um, enganar outro, malandragem aqui, ali. E sabe que o sonho do Major é prender o Leonardo? Fica aquela, aquela briga mesmo de gato e rato, né? Tá? E o Major termina, termina admirando a inteligência do Leonardo. Tanto é que quando ele consegue prendê-lo. Em vez de puni-lo, como fazia com todos os malandros da época, ele terminou colocando-o na milícia carioca. E, claro, né, no final de tudo, por chantagem, não por evolução ou merecimento, o nosso herói é promovido a sargento. Daí o nome de Memórias de um sargento de milícias. É preciso lembrar que o romantismo não foi só poesia e romance, houve também a parte teatral. E quem começou o teatro romântico brasileiro? Acredite, foi o Gonçalves de Magalhães, o autor de Suspiros Poéticos e Saudades. A primeira peça teatral foi Antônio José, ou Poeta e a Inquisição. Mas olha, o Gonçalves Dias também tentou fazer teatro, o Alencar também tentou fazer peças teatrais, mas o grande teatrólogo do romantismo é realmente o Martins Pena, o autor de Quem Casa Quer Casa, o autor de o Juiz de Paz na Roça, o autor de um Inglês Maquinista, ele escreveu uma série de comédias. Olha a lógica dele: não tragédia, como os outros autores, mas comédia. Então, ele escreveu várias comédias e ficou famoso como o maior teatrólogo da época. A vida dele é você lembrar que ele é teatrólogo, que fez comédias em prosa, não em verso, né? que adotou uma linguagem coloquial para a época e explorou aquela oposição que sempre deu humor do campo versus cidade, do caipira que em contato com a cidade provoca realmente o riso ou o deboche. E as obras eu citei aqui para você. Vale a pena lembrar que aquele ditado de quem casa quer casa é por conta do sucesso da obra do Martins Pena intitulada Quem casa quer casa. <music> Vamos a um desafio de literatura. Preparado? Olha a proposta. Da Universidade Católica do Paraná, coube, aí tem um nome de um camarada, atingir o ponto mais alto do teatro romântico brasileiro. Numa linguagem simples e correta, retratou os variados tipos da sociedade do século XIX. Aí na letra A, Martins Pena, na letra B, Machado de Assis. Letra C, Procopio Ferreira. Letra D, Cornélio Pena. E letra E, José de Alencar. Claro que o nome de Cornélio Pena aparece ali para fazer confusão com Martins Pena. Enquanto Martins Pena é o teatrólogo por excelência do romantismo, portanto a resposta é a letra A, o Cornélio Pena é um prosador famoso, mais do modernismo. Olha uma outra confusão. Na letra C, Procopio Ferreira é nome de ator. E não o nome de escritor que produziu peças teatrais. Mas lembre que o Machado de Assis é do realismo, não do romantismo. E lembre que o Alencar tentou fazer peças teatrais, mas o sucesso total ficou mesmo para o Luiz Carlos Martins Pena. Resposta, letra A. Meu amigo, minha amiga, a aula de hoje acaba por aqui. E com ela encerramos o estudo sobre o romantismo. Na próxima aula já falaremos do realismo brasileiro. Não tem as aulas anteriores? Acesse o portal da OEA. Ali há um link para o pré-calouro e você terá acesso a todas as nossas aulas para preparar-se e lograr isto na prova de vestibular. Até a nossa próxima aula.